Aí galera, beleza? Você que está procurando por um ventilador para esse verão, você acabou de encontrar. Chega de passar calor nesse verão. O que eu gostei desse ventilador é que a função dele é pelo controle remoto. Com apenas um clique, você pode estar ligando a luz. Ele possui 3 tipos de velocidade, você pode estar programando ele da onde você estiver na sua casa. Agora você não precisa mais ficar levantando do seu sofá, da onde você estiver, para poder ligar o ventilador. E aí, gostou desse produto? Mais informações você vai encontrar aqui no card abaixo.